Mãe, Agora Zé Maria é um pedreiro. mãe. Nada não. Amanhã eu vou. Ó, seu irmão, Dá pra onde? lá na igreja. Ó, Aí sim. Eu vou lá no mercado. Dá pra fazer? Vou fazer pastel com pavê de carne, carne com queijo, queijo catupiry e presunto de queijo. Olha aí, quem acordou aqui, ó. Olha quem acordou. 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 Olha! Olha! Olha quem acordou. Oi! Tá fazendo o que ele fez.